até o versículo 14. Quem achou de glória a Jesus, de vez em quando o Tito é arrebatado da palavra de Deus, ele desaparece. Quem não achou, diga aleluia. Ah, como dizia minha avó, acha que tu procura. A minha avó sempre inverteu o ditado, ela fazia por querer. E eu ficava pensando, acha que tu procura? Está uma coisa errada. Mas ela sempre dizia, acha que tu procura. Então tu demora, acha que tu procura. Sentido, porque a graça de Deus se há manifestado, trazendo salvação a todos os homens, ensinando-nos que renunciando à impiedade e às concupiscências mundanas, vivamos neste mundo, neste presente século, de forma sóbria, justa e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do grande Deus e nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós para nos remir de toda a iniquidade e purificar para si um povo seu especial, zeloso de boas obras. Agora você vai ficar de cabeça erguida, nós vamos ler essa versão aí, e você vai repetir comigo. Porque a graça de Deus se há manifestado, trazendo salvação a todos os homens, vivamos nesse presente século de forma sóbria, justa e piamente, aguardando, tem que enfatizar mais, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do grande Deus Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de toda a iniquidade e purificar para si um povo seu especial, zeloso de boas obras. Baixa a cabeça, fecha os olhos, mas nós estamos aqui. Nos dá graça, nos dá graça para transmitir a tua palavra. Tua palavra diz: abre a tua boca e eu te enxerguei. É sobre esta palavra que eu abro os meus lábios essa noite, para que tu possa imprimir as verdades ocultas no teu coração e agora manifestadas a nós pelo teu Espírito, e que essa semente poderosa possa se firmar no nosso coração, a fim de que dê o fruto, e o fruto permaneça para a glória de Deus. Você pode dizer amém? Queridos, prestem atenção. Esse texto aqui, do Tito, capítulo 2, versículo 11, começa anunciando, começa revelando para nós a respeito da graça de Deus. E anuncia, e esse texto nos revela que a graça produz na vida
que o homem salvação. A Bíblia diz que pela graça sois salvos mediante a fé em Cristo Jesus. O primeiro aspecto da graça de Deus anunciado em Tito é que a graça de Deus, agasalhada pela nossa fé, o recipiente que agasalha a graça, a nossa fé, ela produz em nós o que? Salvação. Vamos prestar atenção na palavra de Deus. Então, o primeiro aspecto da graça, que quando ela se manifesta sobre nós, ela produz o que? Salvação. Porém, existe um segundo aspecto da graça de Deus. A graça não para na salvação do crente, na salvação do homem. Tudo que Deus faz tem um fim proveitoso. Então, amado, não se acomode apenas com a sua salvação, porque existe um segundo aspecto da graça de Deus. Existe uma segunda atuação da graça de Deus, que diz assim: ensinando-nos. Preste atenção, igreja. A graça de Deus, que é salvadora, ela nos educa, ela nos ensina uma nova maneira de andar. A graça não vem apenas para produzir salvação, mas para produzir transformação. O objetivo da graça é educar, é operar uma obra de transformação na minha vida e na sua vida. E que ensino é esse que a graça produz em nós? Ela nos faz renunciar à impiedade. Alguém tem uma outra versão do que essa? Renunciando à impiedade e às concupiscências mundanas. A graça nos faz renunciar, nos despojar do velho homem, da velha forma de viver. A graça nos educa a andar de uma nova maneira, a andar como ele andou. Então, repita comigo: a graça produz em nós educação. Você precisa, olha, não, você precisa ser educado. Educado agora a como se portar, a como proceder, a como andar de modo digno da sua vocação. Quem produz, quem é responsável por isso? A graça. Muitas pessoas se acomodam na salvação, mas a graça não vem só com esse propósito. A graça não se manifesta somente para salvar, mas a graça se manifesta para operar em nós uma obra. Por isso que lá em Tiago diz: a fé sem obras é morta. Porque a graça, ela é operante. Através da nossa fé, a graça constrói, nos educando e nos transformando num novo homem, numa nova mulher. E que novo homem é este? Cristo, esperança da glória. A graça vem para entrar na sua vida, na minha vida, a fim de que o Senhor Jesus passe a se manifestar. Já não sou mais eu quem vivo, Cristo é quem vive em mim. A graça de Deus tem esse poder de manifestar Cristo na minha e na sua vida. E essa graça diz aqui mais embaixo, no versículo 13, ela também nos faz outra coisa.